gente. Meninos. Vamos de novo, então. Oiê, gente. Oiê, meninas e meninos. Agora eu tenho que falar, aprender a falar gente, porque os meninos estão reclamando. E, gente, é o seguinte, hoje a gente tá aqui pra gravar, não é uma tag, não é nada, é só um bate-papo sobre viajar por conta própria ou por excursão. Eu e a Carol, a gente já fez muitas viagens, e tanto por excursão e por conta própria, eu já vou antecipar que eu odiei fazer viagem por excursão. Tipo, não foi de agora, nunca gostei, tipo, nunca gostei nem de antes. Tipo, não, não é uma coisa assim. Não, não é por causa da excursão que ou foi da empresa, ruim, sim, né? A questão, pra mim, a empresa é muito boa, a excursão foi muito boa, mas eu não gosto de excursão, por mim. Por mim também, eu não gosto. E a gente recebe várias perguntas das pessoas pedindo dicas de viagens, assim. Sim. Então a gente resolveu gravar esse vídeo. É, esse vídeo a gente não fez um script, eu até tentei, mas eu fiquei pensando que eu poderia falar, então, com uma folha em branco. Com o título, conta própria ou excursão. Então vamos bater um papo. E antes de começar a bater um papo, sim, a gente queria ver, a gente tava pensando já há um tempo, porque a gente recebe muitas perguntas de vocês, e-mails e... De inbox, viagem, de intercâmbio, de, sei lá, de qualquer coisa. E aí a gente queria saber o que vocês acham da ideia da gente gravar um... Gravar hangout. Não, fazer um hangout, tipo, uma transmissão ao vivo com vocês, respondendo as perguntinhas de vocês sobre esses tópicos, assim, o que vocês quiserem saber. É, ou sobre esses tópicos ou sobre qualquer coisa que as pessoas quiserem saber, tipo, bate-papo mesmo, sabe? Tipo, pra tirar as dúvidas de vocês e, assim... Eu também falei fazer um hangout, mas eu tava falando pra Carol, não sei se vai dar gente. É, então a gente decidiu perguntar pra vocês um hangout sozinho. Que depressão. Sim, então... Então, gente, se vocês tiverem, assim, uma ideia, que dia que você... Um dia, tipo, um dia da semana, que vocês acham que seja melhor em um horário... Tipo, ou sábado e domingo, se vocês preferirem. É, gente, vamos tentar nos limitar entre sábado e domingo, que daí acho que fica mais fácil. Vai ficar um, vai falar, na segunda, terça. Então, gente, assim, a gente tá pensando sábado ou domingo. Que horário é melhor pra vocês? E que horário é melhor pra vocês? Tipo, sábado ou domingo e que horário é melhor pra vocês? De preferência, um horário depois das 5 da tarde. No Brasil aqui vai ser que horas da noite? Carolina tá aí de madrugada. Sim! Então tem que ser no sábado, que no domingo a gente dorme. Então, deixem aqui o horário que vocês quiserem fazer o hangout que vocês acham melhor. Se vocês querem, né? E é isso aí. Então, vamos lá para o vídeo, parar de enrolação, que tem pessoa que só quer saber a nossa opinião e tá assistindo dessas matracagens. É, mas vamos lá. Sim. É, bom, assim, a minha opinião. Por que que eu falei que eu não gosto de excursão? Porque eu acho que você fica atado muito preso ao que eles te levam. Você fica meio que atado aos horários, você depende dos outros, você tem que esperar os outros. Eu não tenho paciência. E eu sempre tô atrasada, mas quando é pra esperar os outros, eu não tenho paciência. E tipo, você tem que meio que ficar limitado, sabe? Você tem que fazer as coisas nos horários deles, ir nos lugares com todo mundo. Se você quiser falar esperar outra coisa, todo mundo. Eu não tenho paciência. Porque, por exemplo, tem coisa que eu gosto mais, que eu quero ficar mais tempo. Tem coisa que eu gosto menos, eu quero só... Ah, olhei, tá, vamos embora. Né? Tipo, coisas assim. Então, eu acho que isso é por isso que eu não gosto, assim, de excursão. O que eu não gosto também, um outro aspecto, é porque os horários das viagens que você faz... É, pelo menos no tour que a gente fez pela Europa, nós fizemos as viagens todas de ônibus. E todas as viagens que nós fizemos de ônibus foram, tipo, 7h30, 8h30 da manhã, saindo do lugar. E a gente viajou até 6h pouco da tarde. Então você perdeu um dia inteiro dentro do ônibus, sentado, sem fazer nada. Sim, é lógico que também é bom, porque quando você anda de carro, quando você vai de ônibus, você vai vendo a paisagem, você conhece melhor o lugar. Só que, uma coisa também que eu não gostei é que, por exemplo, no nosso tour falava assim, conheça a lindíssima Bordeaux, não sei o que, não sei o que lá. É. Em Bordeaux, gente, a gente chegou, já era 7h, 7h30 da noite, tava chovendo. E aí tinha o jantar pra fazer. A gente tinha o jantar com eles, que o jantar foi péssimo. Tipo, péssimo, e não foi só eu, tipo, todo mundo da excursão achou o jantar não, péssimo. Eu achei que a sobremesa ia salvar, né, porque, tipo, estamos na França, os doces franceses. A sobremesa não acabou com tudo.
Foi pra fechar com chave de ouro. Do lado contrário, né? É, e tipo... A gente chegou lá às 7h30 da noite, tivemos o jantar, acabou, era 9h30. E aí no outro dia era 7h da manhã, a gente tinha que sair, sabe? 7h30 da manhã, né? Sim, é que 7h um café da manhã e 7h30 sair, né? Uhum. Então, tipo, você conheceu o Bordeaux? Não. Não. Tipo, você não, eu não tive tempo. Então, tipo, por que que eles colocam no roteiro, conheça a linda Bordeaux, cidade do vale, não sei o que lá, francês, que é famosa pelos vinhos, não sei o que lá. Tipo, gente, a gente entrou, parou no hotel, ficou no hotel, a gente até saiu andar na rua, mas, tipo, tava chovendo. Beleza, tava chovendo. Mas se não tivesse, mesmo assim, é, tipo, já tava tudo fechado. Eu não achei que você conhece. Pra eles colocarem, eu achei injusto o fato deles colocarem no roteiro que você ia conhecer essa cidade. É, você realmente ia conhecer, né? Tipo, mas eles dão a impressão, gente, que vocês vão conhecer. Então, na conta das cidades que você passa, ah, eu vou conhecer Madrid, vou conhecer Mérida, vou conhecer Bordeaux, vou conhecer não sei o quê. Paris. Só que você não vai conhecer essas cidades. As cidades você vai passar, tipo, Mérida a gente passou pra almoçar. Duas horas lá. Não deu pra fazer nada. Tipo, não comeu, nada. Comeu e foi embora. Paramos, comemos e fomos embora. Exatamente. E na outra, paramos, comemos, dormimos e fomos embora, tipo... Então eu acho meio injusto, acho que eles deviam deixar claro no roteiro que é só passagem, sabe? Tipo, uhum. Que horas que você ia chegar naquela cidade. Porque eu achava que, por exemplo, a gente ia sair de manhã de um lugar, ia chegar mais ou menos na hora do almoço, ia ficar lá à tarde e no outro dia sair de novo. Uhum. Tipo, ter um tempo razoável... E hábil pra mais... E também no castelo de Chambord? Sim, Chambord. A gente entrou no castelo porque a gente foi teimosa e falou assim, não, eu tô aqui, eu vou entrar no castelo. A gente foi as únicas. Nós fomos as únicas que entramos no nosso grupo. E tipo, ou a gente tirava foto do lado de fora, que é muito lindo, ou a gente entrava no castelo e a gente não conseguiu andar todo o castelo. Tipo, a gente foi correndo. Era escada acima, escada abaixo, né, Carol? Aham, pra andar tudo, o máximo possível. A gente correu. E pra sair, a gente correu pra chegar porque no ônibus. Porque a gente tava atrasada. Pra variar. A gente ficou 5 minutos atrasada só, mas tipo, a gente correu o máximo pudemos, sabe, pra ir e voltar. E, gente, tipo... Eu fiquei meio... Eu não conhecia. Tipo, eu conheci o Chambord porque eu entrei e a gente foi teimosa. Mas depois, quando a gente foi no ônibus, só a gente tinha entrado. Tipo, aí o povo... Ai, não sei o que. Aí a gente mostrou foto pro povo que tava... Tipo, umas meninas que estavam, que a gente tava conversando também. Que elas aparecem nos vídeos, nos vlogs também. E eu acho que também ficar tanto tempo dentro de um ônibus... Nossa viagem foi 12 dias, né? E a gente nós tivemos uns dias extras em Lisboa. E o total da viagem foram 12 dias. E a gente viajou... Quantos dias inteiros? 2 dias inteiros. 3. De Lisboa até Madrid. Lisboa, Madrid. Madrid-Bordeaux. Bordeaux-Paris. Ah, é Madrid-Bordeaux-Paris, sim. Então nós ficamos 3 dias inteiros dentro do ônibus. Tipo, o dia inteiro. Tá, mas nem por isso. Eu acho que se é bem... Organizado. É que eu não gosto. Então, tipo, pra você pode ser que não seja such a big deal. Não seja tão chato. Sim. Mas, assim... Agora vamos falar dos benefícios. Os benefícios, gente, é que assim, pagou, eu sento lá no coisa e mas vou com ele, vai, sabe? Tipo, tá. Você não se preocupar com lugares pra você se hospedar... Tipo, o que você vai fazer na cidade. Pesquisar, você não precisa fazer nada. Não precisa nada. É muito cômodo. Sim, tipo, por esse ponto, prático. Eu adoraria. Se você não tiver, tipo... Se você estiver muito ocupado, você não tiver tempo pra fazer pesquisa, eu recomendo até. Se porque, você não tiver tipo... paciência, se você não gostar. Se você quiser a comodidade. Se você não se importar em pagar mais que o dobro da viagem por comodidade. Porque, gente, a gente vai fazer uma viagem e a gente decidiu fazer por conta própria, essa outra. É um tour pela Europa também. Uhum. Só que nós pegamos passagens aéreas, pra não ficar tanto tempo dentro de ônibus e não perder tempo. Trem. Então, tipo, a gente vai pegar nenhum ônibus, né? Nada. Não. Só é a passagem aérea e de trem. Tipo, então a gente tentou fazer desse jeito. Isso é mais caro, sai um pouco mais caro, mas nem assim... Ficou metade do preço. Ficou menos da metade do preço por pessoa do que eles cobram. Então, quando a gente fez o tour do final do ano, acho que foi R$4.400 por pessoa. Por 12 dias. Por 12 dias na Europa. Já com as passagens. O nosso foi, acho que R$1.000 mais caro pra 22 dias viajando. Pegando passagem de trem e de avião.
incluso tudo. Tipo, e não hotel, a comida, né? Não a comida, porque no outro também não tá incluída a comida. Uhum. E muitos dos passeios são opcionais. Então eles colocam lá os passeios, mas tipo, você tem que pagar. Como é que era o nome da cidade? Toledo, Fátima. Conhece Toledo, não sei Fátima. Que. E, gente, tipo, você vai ver o preço do tour. É só pra um você noção, o tour que eles cobravam, o valor que eles cobravam pra uma pessoa, se a gente fretasse um táxi pra levar nós seis, saía o táxi, né? O preço do valor do táxi. E aí, em Paris, um tour que a gente fazia, conhece a Cidade Luz, Paris à noite. O preço era... 45 libras. 45 euros por pessoa. Aí pra quê? Pra você entrar dentro de um ônibus e andar em Paris. No dia que você chegou de viagem, que você tá destruída, que você vai provavelmente dormir dentro do ônibus. E eles só param na Torre Eiffel pra você ver o show de luz e depois eles vão... No Trocadeiro, né? Uhum. Na Torre Eiffel, mas no Trocadeiro pra você conseguir ver a torre. E aí, tipo... Você fica, tipo, você desce... Você para o ônibus, você desce correndo... Vai lá, você volta correndo pra dentro do ônibus. Porque o ônibus não pode ficar parado, estacionado lá na rua por muito tempo. Então, tipo... Então... Mas, gente, assim... A gente já tinha feito esse tour com uma outra agência que a gente foi. E eu e a Carol falou pros nossos pais, não, no chance. A gente tava vendo os passeios em Paris, assim, tipo... Não, a gente não vai fazer por ela. Não, não, não. E outra coisa, no próprio hotel que a gente ficou, tinha o panfleto, né, Carol? Uhum, era 20 euros. Euros. Não, era... não, 15 foi que a gente pagou. Não, 10. A gente pagou 10 e era 20. E era 20. Pela empresa lá que fazia de Paris. No hotel tinha o panfletinho, sabe? O que nós fizemos? A gente pegou e pagamos 1,35 pra ir e 1,35 pra voltar no ticket do metrô. E a gente andou um monte lá. A gente ficou muito legal. Tipo, todo mundo... Minhas tias, todo mundo adorou muito. E depois a gente conversou com o povo que tinha feito o tour pela agência. E eles falaram assim, nossa, se eu soubesse, eu queria ter ido com vocês. A gente ficou só dentro do ônibus, andando horas e horas e horas. Aí você desce só lá, correndo, não sei o quê. Sim, foi. Então, tipo, a gente já sabia. Essas coisas pega turista, não pega a gente. Mas é porque a gente já tinha ido, já tinha feito, né? É, então a gente sabia. A Carol dormiu no tour, no que a gente fez. Gente, a gente tinha... Tá. É... Sem se estender muito. Sim. Então, por conta, vai ficar bem tipo, mais barato. Só que os nossos hotéis... Os hotéis que a gente pegou, tem uns hotéis assim. Uhum. Porque o hotel só vai dormir e a gente não quer uma coisa... Não precisa ser uma coisa tão boa. Sim. Os hotéis da viagem, eu gostei bastante de todos. O café da manhã do primeiro hotel foi o melhor de Lisboa. Sim. Os outros... O café da manhã dos outros hotéis não foram tão bons. Sim. Mas o hotel de Lisboa também era muito bom. Sim, e era novo também. Aham, muito bem localizado. O Mercury de Paris era bom, mas o café da manhã era uma merda. E você, pra planejar sua viagem por conta, você tem muita dor de cabeça, tipo, resolver tudo. Tem que pensar em tudo. E também a facilidade do pagamento pela empresa, tipo, de excursão. Você não precisa... Você pode parcelar. Tipo, você parcela... Quantas vezes você quiser, acho que 12 vezes. Sei lá, depende do que do seu... Tipo, você pode comprar passagem aérea e como os tours lá dentro, eles não têm, tipo, muita limitação, você pode comprar perto da viagem também. Mas uma coisa, quando você tá planejando a sua viagem, você pode se programar pra pagar as coisas aos poucos também. Tipo, esse mês eu vou reservar o hotel de tal lugar, eu vou pagar já o hotel. Tipo, reservei de tal lugar, paguei o hotel, eu vou comprar passagem de trem. Você tem que deixar um dinheiro maior, primeira coisa, comprar passagem de avião, e aí você pode dividir ela em 12 vezes sem juros, porque a passagem de avião é muito cara, tipo, do Brasil pra cá, e depois, tipo, mais perto, vai ficando mais caro, porque você tem que comprar as passagens de trem, 3 meses antes, ou 2 meses, dependendo da, ou 4 meses, dependendo do trem que você for pegar, e se você comprar antes, você tem um desconto bom. Sim, o desconto é bem relevante. E se você deixar pra comprar em cima da hora, você se lasca muito, então... Você vai pagar mais caro que passagem aérea. Bem mais caro que passagem aérea. E as passagens aéreas dentro da Europa, tipo, pelas companhias de low cost, compensa. Também você pode comprar antes, quanto antes melhor. Às vezes não, porque às vezes tem umas promoções meio doidas, tipo, 20 libras pra você ir pra não sei aonde, tipo, semana que vem, tipo... Mas isso é exceção. Rara. É raro acontecer. Mas já teve, já. Lembra? 35 libras qualquer destino da Europa. Tipo, teve. Só que a gente não tinha dinheiro pra ir. Infelicidade. Os meses que a gente tinha gastado tudo, não tinha mais dinheiro nenhum, aí aparecia essas coisas, sabe? Mas era uma breve. Faz parte. E...
Acho que é isso, gente. E aí, o hotel que você tem que pagar, mas aí você também pode se programar pra ir pagando cada mês 2 ou 3 hotéis de cidade que você vai e tal. E você tem muito mais flexibilidade, tipo, você vai na cidade, você faz o que você quer, você fala assim, você não precisa... Ah, eu quero ficar aqui nesse lugar por mais tempo. Ai, sabe, não sei. Tipo, tal lugar tem mais coisa pra fazer, eu quero ficar lá. Quero ver, porque vai ser 22, vão ser 22 dias, batidão pela Europa. Sim, gente. E nós vamos para muitos países. Já pra 7 países diferentes. Sim, e quantas cidades? Não sei. Várias. Eu sei que a Itália, a gente vai pra várias cidades. A gente vai pra Roma, Florença, Veneza e o pai quer ir pra Treviso. Sim. Então, então gente, nos acompanhem. Ai, outra coisa que eu queria perguntar pra vocês, gente, é como vocês querem, porque, tipo, a gente viaja e é legal compartilhar isso com vocês, assim. Geralmente, quando a gente tá viajando, a gente não tem tempo pra editar e postar os vlogs no mesmo dia. Tempo real, sabe? Que eu acho que é muito legal isso e fica muito mais divertido acompanhar. Mas não dá, tipo, a gente não tem logística pra isso e vai ser muito corrido, não tem como. Como que vocês gostariam que a gente fizesse pra compartilhar mais a nossa experiência com vocês? É uma coisa que eu gostaria de fazer. Sim, eu não sei se vocês queriam que a gente postasse, a gente poderia postar vídeos curtos no Instagram, fotos. Eu sei que isso ajuda bastante. Todo mundo, gente, se você quiser acompanhar a gente em tempo real... @tirapets? Sim, no Instagram. A gente sempre, quando a gente tá viajando... Às vezes, se a gente tá sumida do Instagram, a gente não pense que a gente tá fazendo alguma coisa e não tá querendo mostrar, não tá tirando foto nem nada. É porque a gente não tá fazendo nada mesmo. A gente tá em casa, gravando vídeo, indo pra faculdade, a Carol, eu pra escola, tipo, fazendo essas coisas chatas e, tipo, né? E agora a gente tá bem corrido, porque a gente tem que deixar mais de um mês de vídeo programado pra vocês. Pra vocês não ficarem no vácuo enquanto a gente estiver viajando. Então, é meio assim, né? Vocês querem que a gente poste, tipo, post no blog com as fotos ou poste no Facebook as fotos dos dias, tipo, mas fazer um... Eu acho que o que seria mais fácil seria a gente postando no Facebook, no nosso Facebook, as fotos, Facebook do blog, ou... Blog Tchucatiruba, a página, sim. Curtam! Ó, gente, todas as informações das redes sociais estão aqui no box de informações aqui embaixo, então sigam a gente. No Twitter também. O que vocês... A gente gostaria de saber o que... E se vocês tiverem alguma pergunta... Deixem aqui embaixo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mas a gente tá com um problema sério de responder comentários. A gente não tá dando conta. Então, se você quiser mesmo que a gente responda a sua pergunta, deixa lá no blog que a gente responde. E respondam quanto... A gente lê todos os comentários. A gente não tem tempo pra digitar e responder com calma. Porque agora a gente tá muito corrida, que a gente vai viajar e... Sim. Precisa fazer muita coisa. A gente vai viajar. A gente precisa gravar vídeo, que a gente vai viajar. A gente vai chegar... A gente precisa gravar vídeo de novo. A gente vai viajar de novo. A gente precisa gravar vídeo e arrumar todas as nossas coisas. Então, tipo... E o vídeo ficou gigante. E eu não sei Acabou. Se vocês vão gostar desse vídeo. Gente, um beijo. Tchau. Tchau. Se inscrevam se não são inscritos. E cliquem no gostei. Deem o joinha. A gente fica muito feliz. E agora vamos calar a boca. Tchau. Tchau.